Agora eu vou falar com o Milton, que é acadêmico do curso e vai nos explicar os robôs que estão aqui. Milton, eu queria saber assim, como que cada robô desses funciona? É o seguinte, esse primeiro robô, ele escreve. O que acontece? Como o robô, todas as juntas dele fazem movimentos angulares, na hora de escrever isso fica complicado, porque tu quer fazer uma linha reta. Como todos os movimentos seriam círculos, tu tem que fazer um cálculo chamado de cinemática inversa do robô para que ele organize quanto que ele tem que mover cada junta, cada articulação, para ir de um ponto ao outro. E aí nós temos a placa de controle e a parte da estrutura. Se você apertar o botão aqui, ele escreverá a sigla TSM, que seria a empresa que patrocinou o robô. Este segundo aqui foi feito com um kit de robótica da Robix, que já seriam coisas para facilitar a produção, coisas meio prontas. Onde nós temos os servomotores, uma placa para o controle deles, onde a placa vai conectada no notebook. Cada servomotor teria um endereço lá, onde eu digo para que posição que ele vai no programa. No caso, tem o programa do goleiro que ele já está sendo executado, e se apertar F9, executa a função chutar. Esse robô que foi feito com kit da Lego, onde há o sensor que ele detecta presença e morde, que esse robô vai ser utilizado num projeto para educação de crianças superdotadas, onde elas passariam muito tempo sem ter o que fazer no colégio, durante o ensino fundamental e médio, e isso aqui seria um incentivo na educação delas. Além disso, o curso que é baseado na engenharia elétrica, engenharia mecânica e na programação tem várias áreas de atuação e vários projetos. Um dos projetos que temos é o robô quadrúpede, onde até está planejado enviá-lo ao Egito para uma competição internacional de detecção de minas terrestres, que há muitas minas espalhadas pelo mundo devido a guerras, conflitos internos, onde esses robôs seriam utilizados para a detecção e retirada deles dos locais. Milton, a gente sabe que esse curso ele é movido por três pilares essenciais. Eu queria que tu explicasse pra gente como a gente pode ver esses pilares através dos robôs. É o seguinte, aqui nesses robôs nós temos a parte da estrutura. Aqui já foi algo meio pronto, mas esse aqui foi totalmente produzido por alunos da engenharia, onde tudo isso aqui foi usinado, e isso aqui é a parte estrutural mecânica. A parte elétrica, eletrônica, é a parte toda a fiação e a placa do Arduino, ou essa outra placa eletrônica. A parte da programação é feita no software ali no computador, aqui no Arduino não podemos ver, né? Está dentro da interface, mas aqui no computador há o programa onde nós rodamos, fazemos a interface.